Opa, galera, primeiramente aí, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Galera, no vídeo de hoje estarei aqui repostando um vídeo aí que eu já postei aqui no canal. É um vídeo aí que a galera me pergunta muito mesmo. Alguns não sabem e outros têm grande dúvida aí, que é como trocar os talentos, beleza? Então, eu vou estar ensinando para vocês aí, da minha forma aí de explicar aí. Então, vocês sabem que eu gosto de ficar falando e falando e falando. Dito isso, vocês têm que estar ligado aqui que um ponto muito importante é vocês virem no seu set e ver qual é a tropa aqui que está mais fraca. Aqui é a infantaria, né? Ok. A minha infantaria está mais fraco. Então, lá em talentos, mesmo eu dependendo de arco, eu vou priorizar um pouco em deixar a infantaria um pouco ali mais igual, beleza? E você vai fazer do mesmo jeito. Dito isso, galera, desculpa, vocês vêm aqui e vêm aqui em resetar. Ok. Não, vou estar preenchendo aqui. Vou estar preenchendo aqui mesmo, galera. Depois eu só mudo o nome, beleza? Ó, vocês vão vir aqui, ó. Deixa aqui primeiro já, deixa full, beleza? Isso você só vem desbloqueando. Beleza? Você só desbloqueia, galera. Até lá embaixo. Só desbloqueia, beleza? Aí depois eu vou ensinar para vocês como preencher. Desbloqueia até lá embaixo. Agora não, irmão. Queria pedir para vocês, galera, já deixar o like aí e deixar aquele compartilhamento assim que você terminar de ver esse vídeo, galera, porque tem muita galera com dúvida aí como tá trocando aí os talentos para defender, beleza? E eu sempre gosto de estar explicando tudinho aí bem detalhado para vocês e falando o porquê disso, beleza? Disso e daquilo. Ok, desceu aqui até vida do Esquadrão 2. Chegou aqui em virando Esquadrão 2, deixa full. Beleza? Vocês lembram lá que eu falei que eu iria focar na infantaria e no arco? Ok. Vou só conferir aqui. PV aqui. Enche esse PV também. Deixa full. Agora a gente tem que trabalhar com isso aqui que sobrou, galera. Não enche em momento algum defesa do esquadrão, beleza, galera? Não enche aquilo ali. E dito isso, vocês vêm aqui em ataque do atirador 3, deixa full. Vem aqui em ataque da cavalaria 3, deixa full. Vem aqui em ataque da infantaria e deixa full. Feito isso, tá tudo igual. Eu preenchi tudo igual. O que vou diferenciar aqui é que eu vou deixar aqui full na infantaria e aqui no atirador também eu vou deixar full, não é, vai ficar full, beleza? Já que eu defendo de arco, pronto, galera, sobrou um ponto só e assim um pontinho vai para cave, beleza? Então eu vou deixar aqui. Deixa eu renomear. Só que depois eu mexo nisso aqui. É só pra colocar uma palhaçada aqui mesmo. Que eu gosto de ficar fazendo onda. Pronto. Renomeou. Salvou, galera. Salvou. E mete o like aí que nem gemas eu tenho. E tô fazendo aí um tutorial pra vocês aí gastando gemas, galera. Renomeou. E aí você está se perguntando como que ficou os seus pontos de tal como que ficou aí os seus bônus depois dessa troca, Boruto. Vamos lá, deixa eu aqui botar os talentos full. Ok, ativei, galera, tá, agora sim. Vamos lá, sem talentos ficou com, ou sem talentos não, 107. 107 ficou 227, 211, 190. Viu como que a cave está um pouquinho fraca agora?
Mas aí que tá. Quando eu troco 7, vamos lá, galera. Ela vai ficar um pouco mais fraco, mas não tanto. Viu? 350 de infantaria, 350 de atirador e 334 de cavalaria. É isso, galera. Entendeu? É bem isso. Eu poderia focar mais na cavalaria? Poderia, galera. Mas eu tenho, eu tenho uma quantidade boa de infantaria T4, então eu priorizei em deixar a infantaria forte também. Como eu já disse no vídeo da última defesa que eu postei, é os caras que a gente enfrenta, eles gostam de atacar as trap de arco, mano. Eles gostam de atacar as trap de arco. Então é só por isso mesmo, galera. Espero que vocês tenham entendido o porquê de eu usar assim os meus talentos. Mas eu acho que deu para você entender. Se aqui no seu set você tiver aqui com atirador mais forte, você vai lá nos pontos de talento seu e vai preencher INF e CAV. Beleza? E assim você vai fazer, galera. Não, não tem segredo. Meio que é difícil ficar falando, explicar para vocês aí o porquê, mas eu acho que vocês entenderam, né? Eu acho, espero que sim. E aqui, desculpa, galera, eu tô gripado, tá foda. Aqui eu vou aproveitar para falar um pouquinho sobre a falange aqui. Para quem defende três falanges, galera, é um ponto crucial aqui para quem defende de três falanges. Deixa aqui em falange bloqueio da infantaria. Deixou em bloqueio da infantaria? Ok, mano. Se vier um ataque full cavalaria, que é o pior que pode vir, os arcos vai estar aqui do lado, tá vendo? Não vai fazer tanto dano como se tivesse só aqui, onde os arcos vai estar lá atrás, tá vendo? Os arcos aqui atrás. Ok, dito isso, galera, se vier full INF, mano, as suas INF vai estar mais na frente, bem avançado. É o de pior que vai acontecer é isso. Beleza? INF versus INF e usar arco na lateral. E se vier arco? Ah, se vier arco, mano, vai bater nas suas infantarias, mano. Não vai nem arranhar a pintura. Beleza? Então não tem segredo. Isso aqui é uma estratégia para você que tem três falanges e não tem muita experiência em ficar ali vendo o que vem trocar. Porque nem sempre dá tempo, galera. Não é todo reino que você tá brincando que os caras. Espera. Tem reino, galera. Tipo os que a gente fica. Mano, o rally saiu. Os caras tapetou no 12. O bagulho chega ali em questão de 5, 6 segundos. É questão de você pensar, tá ligado? O rally invadiu. Então, espero que vocês tenham entendido isso. Sobre os familiares, não tem segredo, galera. Eu já postei vários e vários vídeos falando que sim, é útil sim usar os familiares aqui. Que você perde 10% das tropas, tipo aqui o trapaceiro, e você usa ele na moral. Ele só vai ser mais útil aí na trap de três fal ou oh, de du desculpa, galera. Esse familiar aqui, que é cumulativo, esse bônus aqui, vai ser muito útil só em trap de falange limpa, porque as tropas do aliado vai contar, tá ligado? Os reforços. Se você for três falanges, eu recomendo que você use aí os familiares que te dê HP, porque você vai ter T2 nas falanges. Então você tem que ter ali um HP alto para você suportar os danos ali da tropa inimiga. Então espero que vocês tenham entendido aí o vídeo meio rápido. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo mais detalhado aí sobre os familiares, vocês comentem aí no No, na, nos comentários, beleza, galera? Então é isso. E quem quiser ir e vir jogar na Elite, só cola com nós que é sucesso, beleza? É isso, galera. Fui, até a próxima.
Não esquece de compartilhar esse vídeo, hein, galera? Tô contando com vocês. E o like também é muito importante. Fui, forte abraço, fiquem com Deus.